Eu queria te fazer mais uma pergunta. Pensando nessa praticidade de escritório, eu vejo muita gente comprar café em cápsulas. E gostaria de saber, normalmente esses cafés oferecem também opções de qualidade em relação ao pó, e eles têm algum grau, que eu não sei se é de torrefação, que vai até 10, que eu vejo eventualmente. Queria que você trouxesse mais para a gente. Café em cápsula é só uma forma de acondicionar. Ele pode ter um café de excelente qualidade ou um café de menor qualidade. O de excelente qualidade nunca irá se comparar a pegar um café de torra fresca, moer na hora e extrair. Mas ele pode ser bom, ele pode ser fácil de tomar sem açúcar e tudo mais. Só que também existe café para quem gosta do amargor. Então você vai achar cápsula com uma torra mais escura, com café de menor qualidade, que vai atender o que o tradicional e extra forte faz. Que muita gente compra a cápsula não pela qualidade, mas pela praticidade. Apertou um botãozinho, o café ficou pronto. E aí tem uma coisa que você pode olhar assim para escolher, que é a intensidade que está escrito lá na embalagem. Essa intensidade, ela é um pouco confusa de entender, mas para simplificar, ela é uma reunião de critérios que fala o seguinte: se ela é de 0 a 10 e está no 5, ele é um café de boa qualidade sensorial. Eu não estou falando de composição. Ele recebeu uma torra mais clara do que um de intensidade 6, ou 7, ou 8, ou 9, ou 10. Quanto maior a intensidade, maior a intensidade desse conjunto de coisas e torra. Quer dizer que esse café tende a ser de menor qualidade. Quanto mais claro for essa intensidade, mais baixo, aqui 5, 4, mais capacidade sensorial ele tende a ter, porque ele recebeu uma torra mais clara e é um conjunto de coisas. Ah, eu quero comprar uma cápsula, mas eu quero tomar sem açúcar. Então vai do 5 para trás ali, no máximo um 6. E mesmo assim, você pode sentir um certo amargor que não sentiria nos cafés filtrados que você fez na hora. Porque tem muita cápsula também que é uma junção de café arábica com canéfora. E o canéfora, ele tem um sensorial mais agressivo um pouquinho, principalmente para quem está acostumado com arábica. É para dar uma crema mais bonitinha, eles colocam lá para fazer uma composição legal. No final das contas, eles têm que aliar a bebida gostosa e bonita. Então, se não tiver uma crema bonitinha, se for só o arábica, não vai dar aquela crema bonitinha. Então, alguns artifícios que usam, mas ir na intensidade 5 para trás ali é uma boa pedida. Que bacana, hein? Diferente, a gente sempre, eu acho que na maioria das vezes, involuntariamente, você acha que quanto mais próximo do 10, mais completo, mais intenso, de mais qualidade, de mais nutrientes, mas é exatamente o inverso, né? Isso é bem interessante.